Salve, salve, galera! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos novamente ao nosso canal Elos para mais uma super dica de um filme emocionante. Mas antes, peço carinhosamente seu like e inscreva-se no canal. E não esqueça de deixar o seu comentário, pois isso nos ajuda e nos motiva a trazer muito mais conteúdos relevantes para vocês. A nossa dica de hoje é o filme Som da Liberdade, um filme de ação e drama com um roteiro excelente, baseado na história real de Tim Ballard, um ex-agente do governo americano que embarca em uma missão perigosa, a fim de resgatar uma menina, onde centenas de crianças são vítimas de cruéis traficantes sexuais na Colômbia. Ballard, interpretado por Jim Caviezel, depois de resgatar um garotinho, descobre que a irmã do menino também está sendo mantida como refém. Disposto a dar tudo de si na trama, Tim se demite do seu antigo emprego no governo e viaja para as profundezas da selva colombiana, em busca da quadrilha. Ele decide, então, dar início a uma perigosa, porém nobre missão para salvá-la. Som da Liberdade é considerado por muitos críticos como um dos melhores filmes lançado em 2023. Se você não assistiu, essa é a nossa dica. Pode colocar na sua lista, pois é um filmaço com uma trama excepcional. Então, galera, gostaram dessa dica? Deixa seu comentário se você já assistiu. E como sempre, deixa seu like. E se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Muito obrigado por ter assistido. Deus abençoe a todos. Até a próxima. Tchau.